Cerveja na mesa, amiga do lado. Pra quê? Titim pra vocês. Cenários. Gente, só explicar pra vocês. É porque a gente tá de férias, né, Elisa? De férias, curtindo, né, Amar? Curtindo todas. Baladas. Não, curtindo algumas. Algumas. É, não é balada nada. Tô num restaurante aqui. Na verdade, estamos em casa, né? Não, é restaurante, Elisa. Faz restaurante. Então. Eu pensei, não pode deixar de ter um vídeo pra vocês, vocês adoram vídeos. É prioridade. E não é porque eu tô viajando, vocês vão ficar sem vídeo, certo? Não vou deixar isso acontecer de jeito nenhum. Desculpa, meu cabelo, eu tô meio cagada de hoje. Ah, olha pra mim, né? Olha aí. Você parece. Aqui, aí a gente vai fazer a tag Melhores Amigas! Que gostosura! Delícia! Então eu convidei a Elisa porque ela tá aqui e porque a gente é amiga. Aqui porque é amizade mesmo. E porque ela tá aqui, na verdade, eles estão morando em São Paulo e eu tô morando em Varginha, a gente se conheceu em Varginha, mas a gente se encontra em BH, porque o pai dela mora aqui. E a gente tem isso aí de tradição já, encontrar aqui. A gente tem a tradição de encontrar aqui, tomar uma cervejinha e relaxar. Então, nós estamos no barzinho, vocês me desculpem, qualquer coisa. E nós vamos fazer a tag Melhores Amigas. E assim, ó, é uma pergunta pra gente ver se a gente pensa igual. Se conhece. Eu não sei se é isso não, mas é. É, então vai. Primeira pergunta. Quanto tempo vocês se conhecem? A gente é amiga, dois, quanto tempo? 2 anos e meio. É? Ai, gente, melhor parece... amiga mesmo. Parece... Ela tá sabendo muito legal. Ai, gente, parece que é muito tempo, porque a Elisa entrou, eu conheci a Elisa através da agência. É, uma pimpolha, uma criança. É, uma criança, né? Mas a gente começou a conviver muito e a agência a gente fazia um trabalho emocional junto. É, aí rola essa conexão, né, gente? É, ali a gente fez filme junto. É. Dois. E aí a gente não conseguiu desgrudar mais. É, então, 2 anos e meio, tá? Você dois saber. Anos e meio, pra quem você que não sabe. É daí. Pra mim são 10 anos. Ah, muito bom, isso aí. Tá? É, onde vocês se conheceram? Já falou, né, Maria? É, já na agência e nos filmes. Chata, na verdade, a gente se conheceu na agência, mas a gente ficou amiga mesmo durante os filmes. É. Porque na agência ela era chata comigo, tá? Não, mentira, era professora, era gente. Era mó legal. Eu amo ela. Melhor pessoa. Porque a professora não tava falando besteira, né, gente? É, até que é distanciamento. Entendeu? É. Já brigaram alguma vez de ficar muito tempo sem se falar? Já. Lógico. Toda vez que a gente se encontra, ela sempre me diminui, é uma coisa incrível. E aí ela me deixa ridícula. Eu volto em casa chorando. Você acha que eu vou estar bem depois desse vídeo? Não tô. Realmente eu vou pra casa chorando. Mas a gente finge que é amiga. Ah, amiga. Mentira, mentira, gente. Mentira, eu amo. A gente na verdade, a gente nunca brigou. Tá na hora. Ah. Tá na hora, já cansou, né, gente? Essa amizade aí. É. Uma melhor amiga que vocês duas têm em comum? Ninguém. Eu tenho, sim. Quem? Eu tenho três pessoas. A gente tem a Bibi. Ah, é, a Bibi, amiga. Bibi aqui também de BH. É porque a Bibi é minha amiga e acabou conhecendo a Elisa. E, tipo, tem as meninas da agência. A Natasha. A Natasha Nini. Super gata. Gata. Super atriz também. Né? Laís. A Laís Isabelle. Super atriz também. Tipo, é, assim, tem vários amigos comuns. Né? O Lucas. Lucas. Que é meus amigos. Tem o Luciano. O Luciano. Muitos amigos. Muitos amigos comuns. Muitos amigos. Acabou. Só isso mesmo. Muitos. O Zé. Zé, Pedro. O Pablo. Rosa. Ah, tem muitos amigos, gente. Turminha boa. É. Mila, irmã dela. É. Minha irmã amiga dela. Né? É. Na verdade, número, sou mais amiga da Mila. Número do seu sapato. Meu quanto número, seu calço? Quanto você calça? Você calça é 37. Errou! Isso, 35. Errou. Você gosta de 38. É, você tem? Tá vendo? Sou mais amiga do que ela minha. 38, você quer o 36. 35, 36. Ah, eu falei 35. Errou. Muito exigente. O que que você coleciona? Você coleciona? Uhum. Você coleciona várias coisas, assim. Mas eu acho que o que você tem mais tem é maquiagem, batom. Verdade. Acertei. Verdade. O que que a Elisa coleciona? Produção. Palminha. Coleciona folia! Não. Ah!
Não, eu coleciono chaveiro, tem chaveiro em casa. Ah, eu não sabia, tá vendo? Ah, então, viu? Amizade ótima. Amizade ótima, não sabia. Vou tirar um chaveiro aqui. Chaveiro. Eu perco chaveiro. Você conhece criança, eu não coleciono mais, não. Certo? Pode me dar. Ah, não, não dá mais? Tá. Tá, vai. Foi assim. Filme favorito? Filme favorito seu é... deixa eu pensar. É O Mestre do Regaço. Errou, é o Sobre Mariposa e Borboleta. Eu já ia falar esse. Eu ia falar esses dois. É o favorito, amigo. Dois não dá. Tá. E o teu? E o teu é O Ventre. Acertou, hein? Posso falar a verdade? A gente roubou essa aí. Essa daí a gente combinou de conversar. A gente combinou, já sabia, tá? Mas na verdade ela roubou agora, porque eu falei um do que ela falou que ela gostava e agora ela falou que era o outro. Porque eu queria deixar ela numa situação constrangedora. Muito bem, deixou muito bem. O que mais você compra? Você compra sapato muito. Eu? É. Errou. Ah, para, lógico que eu acertei. Não, eu tenho muito, mas eu não compro muitos sapatos. Eu tenho muito sapato mesmo, mas errou. Ai, bem de graça. Errou. O que mais que a Elisa compra? Roupa? É, quando dá, quem não, né? Não, você gasta mais dinheiro com roupa, não é? É. O que eu mais compro é cerveja, vodka, festa. Ah, não, com cerveja a gente gasta muito, né, Mariana? Vai, as duas é cerveja, vai, fechou aí a cerveja, fechou. Tá. Me defina em 5 palavras e eu te defino em 5 palavras. Moça linda que amo muito mesmo. Ah! Fechou, adorei, foi muito fofa, foi fofa. Ela foi fofa, eu não sei o que eu vou falar. Elisa é engraçada, divertida, louca, é... uma grande amiga. Grande amiga são duas. Ah, tá bom, grande e amiga. Muito tá bom. Ótimo. Quem quer um bolinho? Olha o que ela trouxe pra mim. Tudo amigo. Pão de mel, adoro. O que mais? O que mais faz que te incomoda? Você mais faz? O que faço que mais te incomoda? Ela dá. Ela do nada, ela tá com um olhar assim sensual. Assim. Olhar sensual? Eu não sei fazer, mas é tipo assim, ela tá normal, de boa. Oi, tudo bom? Aí faço olhar sensual, aí não gosto. É, não é legal. Não é legal. Toda hora é isso, né? Toda hora não dá. Deixa olhar sensual assim. É. O que a Elisa faz que mais me incomoda? Ficar longe de mim. Não, foi mó grossa aqui, ela mó fofa. Melhor ainda. Sério. Melhor ainda. Não, sério. Porque eu tô morando em São Paulo, aí fica longe, eu não gosto. Ah, é meio triste. Mas é bom que eu vou pra São Paulo um dia. Não sei quando, mas eu vou. Para, né? Se me irrita, ela prometeu não ir. É mentira, mas no dia que der eu vou. Aí vocês vão contar com a gente lá. Você sabe, essa coisa de um dia nunca chega. Vocês fazem isso em casa também, né? O que, uma mania que você mais gosta? Não, isso já foi, né? É, não, o que você, é outra coisa, é uma mania. Coisa, eu nem tenho tanta mania. Você nem tem mania, não. É. Eu gosto dela ser assim, exatamente assim, carinhosa, brava. Sou brava, gente. Essa coisa. Mania que eu não gosto da Elisa, ou que eu mais, a que eu mais gosto, tem duas aqui, tá perguntando. Que mais gosta e que mais odeia. Mas odeia, só ela tem esse olhar aí que eu já te falei. É isso aí. É. O que eu mais gosto da Elisa é ela ser ela mesmo, independente de qualquer lugar que ela tá. Onde a gente for, é engraçado. Ela consegue tirar o problema, transformar o problema em alegria. Eu acho isso divertido. É muito divertido. O que eu mais odeio na Elisa... Agora não fala, sabe por quê? Tá do lado, mas chega ali na esquina, que ali, eu não fala. Eu acho que eu não odeio nada na Elisa. Ah, tem uns negócios, né? Tem uns negócios. Tem. Eu não sei não o quê. Não sabe verbalizar, mas tem uns negócios. Ah, deve ter alguma coisa que me incomoda, mas eu não sei o que é ainda. Vai descobrir daqui a um mês. É. Pode ser, agora não tem nada. Tá. Você aprendeu alguma coisa comigo ou com o meu blog? Com o blog dela... Com o blog eu aprendi tudo, porque minha filha não sabia nem o que era corretivo. Tô falando muito sincera aqui. Então, eu cheguei lá na agência e falei assim, ela perguntou se tem corretivo, eu falei, que é isso? Fingi que sabia que tinha, né? Mas aí aprendi tudo, agora assim, as pessoas falam assim, quero aprender, fala assim, também. Me maquia. Né? Enfim, aprendi isso. Agora de dar aula, que qual é o outro? O blog ou com a pessoa. Comigo. É. Com a pessoa aprendi um jeito de viver totalmente diferente. Tudo mentira, abriu os olhos, assim, da minha vida. Tudo mentira, gente. E hoje vivo muito mais feliz depois que conheci ela. Tudo mentira, gente. Tudo mentira. O que eu aprendi com a Elisa?
Eu aprendi a levar a vida mais leve, não tão a sério. A tua irmã, cara. É, tua irmã, minha irmã tá aqui. Há muito tempo. Não, mas aprendi mais com você isso. Não levar a vida tão a sério e tirar o humor das situações difíceis. Que eu aprendi com o blog da Elisa. Ela não tem blog, mas ela vai fazer um blog agora, né, Elisa? É. Então tá, né? Eu vou colocar o canal dela aí embaixo pra vocês poderem adicionar. É. Ela vai fazer vlog agora. Isso. É, o que eu vou aprender com ela? Vocês vão aprender também a rir. Porque é divertida essa menina. Ela e ela também, é crítica, assim, sabe? Então, brava. É. Acabou? Última agora. Nada. Fatos sobre vocês. É, então, acontece fatos incríveis quando a gente vê. Acontece fatos fenomenais. Assim. Não é só com a gente, não, Elisa. Com qualquer pessoa que bebe. É verdade. Elisa, tá percebendo que tá ficando escuro? Eu tô percebendo. Tô ficando muito escuro a luz. Acho que não vai dar pra ver, tá, gente? Não, tá bom. A gente tá bem. Tamo bem. É isso, amor. Os fatos que a gente aprendeu, os fatos sobre a gente é que a gente é muito amiga e que a gente não convive tanto, porque cada uma mora numa cidade, mas a gente conversa bastante muito. E a gente não se admira bastante. Muito. E amizade é isso, é não isso. Ter cobrança em cima do outro. Exatamente. Ter essa vontade de te encontrar. É. Sempre. Sempre. Beijo. Beijo. Te amo. Te amo. Tchau, gente. Essa foi a tag. Se você gostou, dá um like aí pra Elisa. Aqui embaixo. Inscreve aqui. Vários eu acho que esse vídeo não vai dar pra usar, Elisa. Tá muito escuro. Você não vai fazer isso comigo, não. Vamos fazer de novo. No final a gente vai cortar. Tá bom. Beijo. Beijo. Tchau. Assim. Até o próximo vídeo.